Esse vídeo é um oferecimento de OR Games, jogos, consoles e colecionáveis. Links na descrição. É isso. Agora não tem volta. Ei, espera, espera! O que você fez? Era a porta errada. Você mudou a data. Cadê ela? Cadê ela? Não tive escolha. Não podia deixar vocês pegarem a medida de resposta. Isso arriscaria o plano inteiro. Já entrei em contato com a Monarch pelo terminal. Estão vindo. Acabou. O que você fez? Porra! Precisamos da medida de resposta para ativar o protocolo salva-vidas. Vou levar esse plano até o fim. Amarra ela e se afasta daqui o máximo que puder. Beleza. Jack, toma cuidado. Ok? Sua primeira viagem para o passado, 2010. É aqui que ficamos meio confusos. Você sabe como ela acabou. Quando chegou, seu objetivo era recuperar a medida de resposta. Meu objetivo tinha que esperar, porque eu não estava sozinho. Como é que... tem alguém lá dentro? E antes de ir para outro lugar, preciso ver o que foi aquele tiroteio. Quem é aquela pessoa? Sou eu. Ei. O que aconteceu? É isso aí. Não tem mais volta. Jack? A doutora Amaral me enviou para o futuro. Fiquei lutando durante meses tentando voltar. Eu não era a única. Para! Segui ele para o passado. Ele ajustou a máquina do William para 1999. É a primeira data de saída possível. Não atira! Tudo bem? Ei, tudo bem? Ah. Tá tudo bem. Tô do seu lado. Quem é você? Sou Beth Wilder. Tem coisas que precisa saber.
A medida de resposta foi por sua causa. E você tá aqui desde então. 11 anos. Por quê? Por que você não voltou? Vamos nos preparar. Temos pouco tempo. Ela estava diferente. Tinha um pesar nos olhos, guardando algum segredo. Sempre foi assim. Vou liberar a porta. Mas cadê o eu? Cadê a medida de resposta? A medida de resposta está na oficina do Will, onde foi construída. Então, é pra lá que vamos. Sim. Esse era o plano. Só preciso liberar isso aqui. Minhas coisas estão lá em cima. Precisamos pegar elas. Tem tanta coisa que você não sabe, que você não viu. Eu desisti da ideia de que você viria atrás de mim um dia. Preciso saber se ainda estamos no mesmo barco. Eu já te disse que o nosso destino já foi definido para nós. Ainda acredito nisso. Mais do que nunca. Eu só tenho medo do que isso significa. Significa que vamos acabar com isso. Precisa de algum equipamento? Pode pegar o que precisar. O resto vai para dentro do rio, junto com tudo que eu trouxe para cá. Isso é meio drástico. Meu tempo aqui já acabou, Jack. Preciso apagar a minha presença. Me avisa quando estiver pronto para ir. Ok. A medida de resposta tá na oficina do Will. A gente encontra ela e faz o quê? Era trazer a máquina de volta pra cá, usá-la e voltar pro futuro. Dar um jeito de impedir a ruptura. O plano sempre foi esse. Quando você entrou na máquina, quase foi atrás, mas... eu não sabia pra onde a Sofia tinha enviado você. Conseguiu vir. É o que importa. Seguiu o plano. O que aconteceu com você? Vamos reverter. Para. Vamos dar um jeito. Para. Vamos mudar tudo. Você ainda não entendeu. Não dá pra mudar nada. Não importa o que a gente faça, as coisas são exatamente iguais. Já tentei. Várias vezes. Não posso ficar aqui sem fazer nada. Você tem que aceitar. Jack. Você tem que aceitar. Eu já vi aquilo. O fim do tempo. Foi pra lá que ela me mandou. Eu tava lá. Tô nessa luta a minha vida inteira e vi a gente perder. Eu vi como vai acabar. Eu já não sei mais. Eu não sei se a gente consegue. Então é morrer tentando. Yeah.